galera, tudo bom com vocês? Eu sou o professor Márcio Júnior, estarei aqui hoje para ensinar para você a música Tempo Perdido do Legião Urbana, tá? Hoje a gente vai estar aqui fazendo essa música bem legal e ela vai trabalhar um movimento bem importante que a gente tem que ter com nossa mão, que é polegar, indicador e médio, ó. A gente vai exercitar bastante esse treino aqui e também firmar as nossas posições aqui dos acordes mais básicos que temos, que são os power chords, tá? Que a gente usa aqui, Mi, Lá, Si e Dó, tá? Tem algumas outras forminhas aqui que eu vou destrinchar aqui agora. Primeiro passo é a gente começar pelo solo, tá? A parte inicial, a introdução da música, tá? Você vai vir aqui com seu dedinho 1, na quarta corda da décima casa. E os outros dois dedos aqui, o 3 e o 4, eles vão vir na corda 3 e 2 da casa 12. E a gente vai repetir 4 vezes esse movimento, ó, polegar, indicador e médio. Certo? Agora a gente vai voltar aqui, ó, 1, 2, 3 casas e trocar o mindinho pelo dedo 2 e fazer a mesma coisa. Depois, vamos 2 casas para frente e repetir a mesma coisa. Agora, com um pouquinho de diferença, a gente vai vir aqui no acorde Mi com quinta, ó, dedinho 1, na 7ª casa, e os outros dois vêm da mesma maneira, ó, 2 casas para frente e 2 cordas abaixo, dedo 3 aqui na corda 4, casa 9, e o dedo 4 aqui, também na casa 9, corda 3. E a gente vai fazer, ó, esse movimento indo e voltando, ó. E aí a gente faz só indo e volta 2 casas fazendo ré com quinta. Então esse movimento aqui, ó. E aí a partir daqui a gente começa a parte de fato da música. Tá? Ainda vai ter um trechinho de introdução, mas vai ser os 4 acordes que a gente vai utilizar em praticamente toda a música, que é o Dó com quinta, na 3ª casa, ó, a mesma forma, aqui na casa 2, ó, como se eu estivesse apertando aqui, mas esse vai ser o Lá com quinta, o Si com quinta, que vai ser 2 casinhas na frente, ó, na 2ª casa, e o Mi com quinta, que você escolhe se você faz aqui, aproveitando a forma que já está no Si, ó, colocando só o dedo 2 aqui na corda 4, casa 2. Ou você troca a forma, né, puxa para cá. Ou também tem a possibilidade de realizar o mesmo Mi com quinta aqui na frente, na 7ª casa. Opa! Certo? O único detalhe é que o dedilhado nessa parte vai ser um pouco diferente, vai ser assim, ó. Aqui no final, polegar e indicador depois de realizar o movimento, ó. Repete. São 2 vezes e passa pro próximo. Si com quinta. Mi com quinta. E agora a gente começa a repetir o Dó. Lá. Mi. E assim por diante. Só em um trecho que vai ser Somos tão jovens, tão jovens. A gente vai ficar entre o Si e o Mi. E aí repete. E aí segue os 4 acordes de novo. Então beleza, é só isso. Você vai conseguir aí tocar a música inteira. O que que a gente vai precisar aí, se você quiser incrementar um pouquinho mais a sua tocada, vai ser, ao invés de fazer o Mi convencional, fazer o Mi com sétima aqui, e ao invés de tocar ele 2 vezes e depois voltar direto para o Dó, a gente vai fazer um movimento aqui um pouquinho diferente. Digamos que a gente está aqui, Dó, Lá, Si, fui direto para o Mi, desci para o Ré e vim para o Dó.
continuei. Tá vendo? É um pouco diferente, ó. É como se fosse aquele da introdução que a gente fez aqui, né? Tá? Então, é basicamente isso. E aí, se você ficou com dificuldade, vou botar aqui, ó, e ir narrando pra você. Eu fiz aqui no looper e vou aqui mostrar. A primeira posição, vou dar o play. Voltei. Foi. Mi. Ré. Dó. Lá. Si. Mi. No caso, eu vim aqui. Dó. Lá. Si. Vim para esse Mi agora. Dó. Lá. Si. Mi. Mi. Ré. Dó. Lá, Si, Mi. Fiz um dedilhado e terminei no harmônico natural. Como é que eu fiz aqui? Toquei o polegar na sexta corda. E na 12ª, ó, puxei as três últimas, só encostando meu dedo em cima do traste, ó. É importante que não esteja fazendo força, senão abafa, a gente só tem que encostar. E aqui na 7ª casa a gente vai tocar a 4ª, 3ª, 1ª, 2ª e 3ª, tá? Da mesma maneira, ó, tem que estar aqui o dedinho só encostado, ó. Galera, espero que vocês tenham conseguido aprender. Qualquer dúvida pode deixar aqui nos comentários. Se você quiser aí saber mais sobre as minhas aulas, aprender mais de uma maneira mais individualizada comigo, de vídeos aqui dessa maneira para você. Aqui agora eu tô aqui na casa do Arthur, terminamos nossa aula particular. E para servir como aí um suporte, né, para a gente treinar, para a gente não esquecer e ao longo da semana tá revisitando essa música e até a gente dar prosseguimento na próxima aula, eu faço esses vídeos aqui que vai direto para a sua telinha, para você estar aprendendo aí e tirar as suas dúvidas comigo. Então, ó, se quiser chegar para o time, clica aqui no link abaixo e vamos conversar melhor, beleza? Valeu, bom estudo!